Não faz muito tempo, a Bahia era destaque nacional pelas novas indústrias e pelo desenvolvimento do seu turismo. Hoje, as notícias sobre a Bahia falam das pessoas morrendo sem atendimento nos hospitais, das famílias com medo do toque de recolher e das escolas sem professores. Precisamos de um governo que tenha compromisso de verdade com a nossa terra. Queremos uma Bahia de novo líder do Nordeste e exemplo para o Brasil.